Hey, amigos! Aqui quem fala é o Godenotes, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, galera, estou aqui com um game recomendado pelo inscrito chamado Infectonator Survivors. Esse daqui aparenta ser uma versão alpha demo, porque esse game, pelo que eu vi, tem pra comprar na Steam, porém tem como a gente jogar aqui pelo site da Game Jolt, acho que é assim que se fala. Mas aqui a gente vai jogar um pouquinho e também eu vou deixar o link na descrição, caso vocês se interessem e querer jogar esse game também. Então vou dar start aqui, porque eu não conheço o game e eu quero conhecer aqui junto com vocês. Então vamos dar start e vamos ver como que é o game. Eu não tenho nenhum profile, então vamos dar um new game aqui e vamos ver. Ó, parece que temos esses personagens aqui, essa garota, esse construtor, parece um construtor, né? Ele tem um machado. Ah, esse doutor tem uma pistola, hein? O policial tem uma pistola, a menina tem uma pistola. Só esse cara tem um machado, que é o worker, trabalhador. Tutorial on, podemos mudar aqui, ó, tá vendo, ó? Podemos colocar um cara da SWAT com um Tug, com Tug Life ali, podemos colocar o Clint com o Fred. Ah, interessante, hein? Não acredito que tenha aqui os personagens do Left 4 Dead, cara. Não, vai ser esses mesmo, mas tem o PewDiePie e Marzi aqui. Que da hora, mano, que da hora. Só que eu vou com o personagem do Left 4 Dead aqui. Então, vamos dar um play com eles e vamos ver no que vai dar isso aí, porque Left 4 Dead, sério, foi um dos games que eu mais viciei nas antigas, né? E parece que ano que vem vai ter aí um Left 4 Dead 3, né, meu? Eu tô muito ansioso pra isso. Mas vamos ver aqui, galera. Tem um carro. Como tu full stop... Precisa de mais gasolina, né? No tanque. Ok. Então parece que a gasolina acabou do carro e a gente tá ali preso, né? No local. A gente tem que sobreviver a esse local. Tá. O rádio parece que vai passar o básico, né? Left click. Right click. Ah, o botão direito parece que a gente seleciona. E o botão direito a gente se move. O botão esquerdo a gente... Seleciona o botão direito e a gente se move. Eu acho que foi isso ali que eu li. O time automaticamente atira no zumbi, tá? Lembrando que eles não deixam eu ler aqui, eu já não consigo ler rápido em inglês, né? E eles estão aqui tentando me deixar mais pra trás ainda. Ok. Entendi. Ok, vamos lá. Estou pronto. Beleza, estamos aqui com os nossos personagens, parece que a gente seleciona aqui clicando em cima, ou a gente pode selecionar todos e realmente andamos com o botão direito, galera. A gente tem que defender o lado esquerdo e do lado direito vai se iniciar. Parece que nós temos aqui algumas coisas no mapa, ó, pneu, uma caixa ali, algumas coisas estão ali se movimentando, não estão estáticos que nem outros itens aqui. E isso me deu alguma curiosidade porque eu não sei... O que acontece com esses itens que tem aqui? Talvez se a gente atirar, não sei. Eu vou clicar em você. Ah, dá pra gente fazer um build ali, ó. Que interessante. E na... Ah, dá pra dar search aqui. Search. Vamos ver. Ali é pra construir. Então, todas essas áreas aqui que não tem esse círculo, né? Que parece que é um... Como posso dizer? O que que é isso? Um colchão isso aqui? Inflável? Não sei. Eu sei que isso daqui é pra gente construir... Algumas builds, né? E parece que a gente conseguiu algumas coisas, acho que ferramenta. Não me atentei ali ao que eu ganhei. Mas aqui podemos dar search também. Pra procurar algumas coisas aí. E vamos lá. Tá procurando. Beleza. É, até agora eu só vi dinheiro. Então é dinheiro que a gente ganha, né? Ah, ok, galera. Então eu vou separar eles aqui, ó. Dessa maneira aqui. E vou iniciar aqui a horda. E estão vindo os zumbis. Ah lá, automaticamente ele já começa a atirar. E eu acho que eu coloquei aqui eles num ângulo muito bom, hein? Parece que caiu um mapa ali, né? Interessante. E parece que eu tô vendo ali, ó, defense, 10/10. Acho que a cada zumbi que passar ali vai diminuindo, né? 9/10, 8/10. E beleza. Bônus... Tá. Parece que temos algumas coisas de bônus ali. Tá falando pra gente procurar pro loot, né? O que a gente já tava fazendo antes. E ok, eu já vou dar aqui pra passar pra próxima wave. E beleza. Estão vindo zumbis, daqui a pouco tá começando a vir alguns zumbis, ó.
mais fortes ali, que tava com capacete. Beleza, a gente tá numa posição boa aqui ainda, hein? Dá pra gente tirar esse alto, ó. Auto chute aqui, né? O que nós temos aqui? Equipe Gear. Não tem nada. A gente pode equipar outras coisas também. Mas a gente não tem ainda, né? Beleza. Tô curtindo o game. Um game bem legal. Tô achando muito legal ele, ó. Dá pra gente dar um search ali, talvez? Não. Não dá. Eu vou dar uma reforçada aqui. Um pouco mais no meio, porque eles estão subindo. Então eu vou reforçar aqui, ó. Beleza. Porque eles estão indo por cima, porque acho que tá mais aberto aqui, né? Aqui embaixo tá de boas pra eles, né? Ó, próxima área, galera. Beleza. Então a gente vai fazer uma busca nessa nova área pra ver o que tem. E tá falando lá, tá ensinando pra gente construir a torrent, né? Ganhar um poder a mais aí no suporte. Legal. Então vamos construir, eu acho que eu vou construir logo na frente ali, porque eu preciso de dinheiro antes. Então vamos dar search aqui, dar search ali também. Você, Bills, né? Bills, o destruidor, é Bill. Tem o Francis, o Bill, o Lois e a Zoe. Eita, bicho piruleto, que eles estão vindo. Ajuda ali, eita, quase que o Bill levou uma mordida ali, hein? Foi salvo a tempo. Ok, dá pra construir? Dá pra construir agora. E vamos dar cobertura aqui para o Lois. Perfeito. Já temos a nossa base ali de suporte. E dá pra fazer reload, salvage. Uou, o que, que é salvage? Vamos dar salvage aqui. Salvage. Eu não sei o que é salvage. Eu cliquei ali, mas eu tirei porque não sei, né? Vai que eu faço algo errado. Por não saber inglês, é um pouco complicado. Ó, até rimou, hein? Mas beleza, eles estão vindo. Vai pra lá, Francis. Cara, essa torre é muito forte, cara. E a gente pode dar o reload aqui, ó. Beleza. Tá recarregando, pronto. 50 balas de novo. Ah, e nem precisou dar reload, né? Porque já acabou a área ali, a gente já limpou tudo. Ih, esse mapa parece ser tudo escuro, hein, galera? Olha que da hora. A gente pode fazer umas buscas por aqui, né? E onde tá brilhando, a gente vai lá pra fazer search. Vai lá. Enquanto isso, a gente vai dando cobertura pra ele ali, né? Legal. A gente vai conseguindo bastante dinheiro. Boa, boa. Tá vindo bastante zumbi aqui. E eu não faço... Nossa, veio umas peças ali bem doidas, né? Eu acho que eu preciso encontrar a gasolina, né, galera? Eu acho que esse é o objetivo. Parece que a gente tá dentro de um apartamento, né? Vamos dar search aqui. Beleza. E pelo que eu vi aqui, os únicos controles que você vai usar nesse game é o mouse, né? Botão direito, botão esquerdo. As setinhas eu acho que não é útil e nem o WSD. Hunt Zeds. Como assim Hunt Zeds? Nossa, aqui tem bastante coisa pra gente ver, hein? Vou dar search aqui também. Aproveitar que... Não tem zumbi algum aqui. Ok, dá search ali também. Beleza. Tem que dar search aqui também, ó. Em todo lugar que tá brilhando, é bom fazer a busca, né? Opa, tem mais um ali pra tá olhando. Você vai dar search ali. Vai lá com ele. Ok. É bom não deixar eles sozinhos, ó lá. Porque, ó, o Francis perdeu um pouco de HP ali, né, Francis? Mas você tem a cabeça grande, né, Francis? Quer fazer as coisas... Ó, conseguimos gasolina, galera. Perfeito. Conseguimos mais uma peça. Eu acho que a gente precisa de gasolina e peças. Pelo que eu tô entendendo aqui, né? Então a gente tem que explorar esse mapa todo. E a gente tem 13 peças de 15, é isso? Parece que sim. Parece que conseguimos 13 de 15. Não tem nada brilhando pra cá. Vamos descer a rua aqui. E beleza. Eu não estou vendo as minhas balas. Eu não sei se as balas acabam, né? Se são limitadas. Deixa eu ver aqui o seu inventário. Ele tá com zero de experiência. Parece que eles upam level também. E temos o suporte aqui, ó, que tá X3. O que será isso, hein? Ó, parece que só temos essa área mesmo para explorar. Porém, eu basicamente já limpei muita coisa aqui, ó. Tem zumbi ali.
Ok, 15, 15, galera. E agora? Tá, vamos usar Live. Beleza. Eu achei que era mais difícil esse game, mas é um game bem facinho, bem divertido de estar jogando. E eu espero que vocês tenham gostado do game, galera. Vou deixar, como eu falei para vocês, o game na descrição para vocês estarem jogando. Eu vou dar continuidade aqui à minha gameplay, porém, ao vídeo já acabou, ok? É isso. Espero que vocês tenham gostado dessa recomendação aí do inscrito. Se vocês também têm recomendação, logo abaixo, comente aí que eu vou estar vendo e trazendo aqui no canal, beleza? Então é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Até a próxima. Um grande abraço do Godenote e falou!